Oi gente, iniciando mais um vídeo aqui pro canal, mais um vlog. E hoje é um vlog muito legal porque eu vou fazer limpeza aqui no colchão de casa e nas cadeiras. Vocês sabem que as cadeiras são lá da Freguesia Móveis. A gente fez a parceria no passado e já vai fazer daqui a pouco um ano que a gente tem as cadeiras, graças a Deus. E então hoje vamos fazer a limpeza para manter ela limpinha, novinha. E também do nosso colchão, que o nosso colchão já tá pedindo socorro. Vou mostrar aí pra vocês como que ele tá, tenho até vergonha de mostrar, mas, né, vamos lá, é por uma boa causa, vamos ficar com ele limpinho e branquinho hoje ainda. Então, o pessoal da Studio Clean vai ser a nossa parceira de hoje, que vai fazer essa limpeza. Então, vou deixar aqui o Instagram deles e também vou deixar na descrição do vídeo o WhatsApp, se você tiver interesse, se você for aqui do Rio, ele atende todo o Rio de Janeiro, então é só mandar uma mensagem e falar que é minha seguidora pra ter um desconto. Então, vamos lá, vou mostrar pra vocês como é que tá. Gente, aqui tá meu colchão, tava com vergonha de mostrar pra vocês, porque ele tá muito manchado, ele tem 5 anos de uso, e assim, a gente usou um tempo uma capa que a gente ganhou quando comprou o colchão, mas ela acabou estragando, e a gente não conseguiu achar uma capa boa pra botar aqui, então depois eu quero procurar outra capa pra poder proteger também, mas olha esse estado, tá cheio de mancha. Tá amarelado porque a gente sua muito, a gente não tem ar-condicionado, então a gente sua demais aqui. E ele tá bem manchadinho assim, mas a Studio Clean vai vir aqui pra dar um jeitinho nisso daqui, tirar toda essa mancha e também os ácaros, bactérias, né, tudo que fica aqui que atrapalha aí nossa respiração. Gente,
Ó, vou mostrar o estado para vocês das cadeiras. Elas estão bem conservadas ainda, só tá com algumas manchinhas, né? Vocês sabem que tem pouco tempo que a gente tem ela, né? A mesa com as cadeiras tem uns 7 meses por aí. E aí ela tá desse jeito aqui, ó. Ela tem umas manchas porque a gente usa muito, né? O Wesley não tem home office, então ele trabalha aqui. Por isso que essas duas aqui são mais sujas um pouco, porque ele fica mais nesse canto, mas não tá também tão suja, não. Mas tem as manchas, ó. Esse daqui ele tem mania de botar o pé aqui. Aí fica essa manchinha tanto nessa, ó. Porque eu troco pra não ficar só uma muito suja. Às vezes eu troco, né? Aí tem mancha também que a gente derramou alguma coisa, né? E tal. Então vamos dar um jeito nisso aqui hoje. Vou mostrar as outras duas. Ó, as outras duas estão assim. Também tem algumas manchinhas, mas também não tá tão suja, não. Nosso colchão mesmo é que tá pior. Vocês vão ver aí como ele tá bem sujo e como que eles vão ficar depois. A cadeira, ó, também a gente vai limpar hoje. É isso, gente. Estúdio Clean vai dar um jeitinho aqui pra mim. E ainda tem cupom de desconto, hein? Gente, Diogo chegou aqui. Dá oi pro Oi, pessoal. gente, Diogo tudo bem? vai fazer aqui nossa limpeza. Ele é lá da Estúdio Clean. E, ó, tá precisando, né? Mostrei aí pra vocês. E ele vai explicar um pouquinho como que funciona a limpeza aqui. Então, gente, a gente vai fazer a primeira parte do processo, é a parte da limpeza, tá? A gente vai aplicar um produto de limpeza mesmo, né? A gente chama de flotador, que a função dele é soltar a sujeira do colchão, do tecido, enfim, do sofá, do colchão, cadeira, para facilitar a remoção com a máquina que está lá, que daqui a pouco a gente vai mostrar para vocês, tá? E aí eu vou fazer uma escovação automática e manual, e eu vou fazer a retirada do produto junto com a sujeira, tá bom? Tá bom. Bem bom, bem forte. Gente, colocamos as cadeiras aqui fora para poder ter mais espaço, né, para limpar. E tá mais fresco também, que calor do Rio Oh. tá bravo. Dá um sol para cada um. Tá. Meadows of our youth, 107.
Ó, gente, já tá finalizado. Estúdio Clean tá de parabéns. Falou, gente. Zero ácaro. E olha só, muito branquinho, né? Mas depois eu mostro com mais detalhes. Só queria dizer que eles ofereceram um cupom de desconto pra vocês. Então, ó, 10% de desconto. É só avisar que é nossa seguidora, tá? Falou, gente. Obrigada, tá? Manda lá um WhatsApp, lá uma mensagem no WhatsApp ou no direct lá do nosso Instagram. Isso, vou deixar o Instagram e o WhatsApp na descrição, tá? O link. Falou, gente. Valeu, brigadão, tá? Gente, olha só, outro colchão, né? Por mais que não fique igual o que tá novo da loja, né? Nem se compara. E o mais importante é que não tem ácaros, né? Agora, nem bactérias e tudo mais. Então, agora tá bem limpo mesmo. Quem tem problemas respiratórios, o ideal é você fazer essa limpeza pra poder aí não ter alergia, né? Então, olha só como ficou. Vocês lembram, né? Como tava bem amarelo, bem manchado, porque aqui no Rio faz muito calor, a gente sua muito, né? E acaba manchando o colchão. Muito bom, gostei muito. Olha, no final ele espirrou um cheirinho, até mostrei aí no vídeo pra vocês. Não sei se vocês viram que era um cheirinho, né? E ele espirrou tudo e ainda me deu aqui um pra eu ir espirrando pra poder manter o colchão cheiroso e as cadeiras também. Então, ele espirrou o mesmo cheirinho. Ele espirra o mesmo cheirinho e depois dá aqui o pequenininho pra gente. Achei super legal, ó. Estúdio Clean. Muito bom, eu gostei demais, gente. E tem 10% de desconto. É só você falar aqui a minha seguidora que você vai ter 10% de desconto. Gente, o resultado das cadeiras é esse. Na verdade, duas eu já botei lá pra dentro, mas estão perfeitas essas daqui. São as que estavam mais sujas. E olha só, então, zeradas, novinhas, novinhas mesmo, ó, perfeitas, eu super aprovei, viu, gente, o resultado da limpeza, tanto do colchão como das cadeiras. O colchão, vocês sabem, né, que eu falei aí no começo, ele é bem mais antigo, então eu tinha certeza que ele não ia ficar novo igual da loja, mas tá ótimo, tá super limpinho, viu, então esse daqui é o resultado das cadeiras também. Então, pessoal, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não deixa de clicar no like e de se inscrever aí no canal para não perder os próximos vídeos. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!